Você procura gift card para qualquer plataforma virtual, o Rei dos Coins é o único que te oferece com a maior agilidade, segurança e o melhor preço da internet. O novo emote especial do escudo, doidão, que promete deixar aí um escudo, né, como o próprio nome do emote, e te defender aí, né, pra que mais que serviria um escudo de força, escudo de força, de campo de força magnético escudal? É o quê? Pra que mais serviria se não pra te defender, não é verdade, doidão? Vai aparecer até o... Será que vai aparecer o CR7 lá do Frifas, Fogarel? Não sei, a gente vai testar aqui. Agora, na íntegra, eu e o meu mano Bizantalas. E antes de a gente ir lá testar esse emote, olha essa skin, meu filho. Olha essa skin, olha essa skin. Coisa mais absurda do planeta Terra. Ninguém tem essa skin, nem no beta, nem fora do beta. Só se for o hack mais racudo do Racudo Gomes mesmo. Porque do caso contrário, se vocês quiserem, vamos fazer uma gameplay insanamente insana só com essa skin absurda desse Megazord do Mr. Beast aqui. No geral. É isso, eu vou fazer uma pergunta pra vocês que em 3 segundos eu quero ver se vocês já respondem. E respondem a pergunta certa, tá? A resposta certa. 3 segundos. Já deixou o like nesse vídeo? Comenta, comenta, comenta a verdade. Se você já deixou, você comenta aí sim. Já deixei, meu mano, KTGs. Se você não tinha deixado ainda, seja sincero, meu filho. Vai lá e comenta também. Não tinha deixado, porém, vou deixar agora. Já aperta o like aí, se inscreve no vídeo se não tiver inscrito, seu maluco. Cadê, vou degradar, sinaleta. E vambora, porque eu tô louco pra ver o que que esse emote aqui. Cadê? Ó, tô até meio perdido, velho. O que que esse emote aqui do escudão, escudables, escudables aqui vai fazer? Já é, olha lá, ó, escudão. Nós vamos tá jogando com a skinzinha do nosso mobilete motoneta do iFood. Editor, sua mágica. 3, 2, 1, vambora. Tô aqui então com a minha skinzinha da mobilete iFoodzinha aqui, ó. Brabinho demais, ó. Tô com meu mano Pac-Man, famoso come come. E aí, Bizantolas? Fala, meu mano KTX. Só que eu tenho aqui pra você, mano. Tem um presentinho pra você, mano. Se liga. Peraí. Não, vai, rastela de novo. Minha mobilete não cai no chão, não, menina. Olha lá. Ih, caiu. Beleza. E aí, come-come, como que você tá? Tá comendo muito fantasminha? Ah, tamo aí, né, mano? Eu tô com um pouquinho de fome aí, mas tamo aí, mano. Tamo de rolê por aí, mano. Tá tamo... Se você tiver com muita fome, meu, porque eu tô com iFood aqui, eu posso te dar uma comida, Zé. Libras! Libras! Tá achando que eu tô dormindo, filho? Vamos lá. Depois vamos esperar esse Pac-Man ficar cheio de fome aqui. Toma, Pac-Man. E aí o iFood chega e dá a comida pra ele. Seguinte, mano. Vamos lá ver, ó. No 3 você usa o escudinho comigo, ô Bizante. Vamos ver, ó. Pra ficar bonitinho, ó. 1, 2, 3. Nossa, que da hora, velho. Ah, mano. Não dura muito tempo, hein? Vamos lá. Vou tentar de novo, ó. 1, 2, 3. 2 segundos dois de duração. 2 segundinhos só, mano. O escudo só, mano. 2 segundos de duração. Porém, deixa eu ver. Ó, blindado, fi. Pagou? Nem a... Ah, que isso, mas dá. Trocar o mapa aqui, né, rapaziada? Porque, né, Stumbleguns, né, Scope, ele não deixa a gente ficar o tempo que a gente quer dentro do mapa. Então, né, o mapa lá, o tempo acaba, aqui não acaba. Beleza, vamos lá. A gente já sabe que são 2 segundos apenas de duração. E eu sou tão burro que eu esqueci que aqui não dá pra usar emote, mano. Tava só esperando, mano. Agora sim, mano. Agora sim podemos testar sem problemas. Bora lá, rapaziada. São 2 segundos de duração, certo, meu mano Bizantadas? E olha lá exatamente o que a gente achou que era. Que, na verdade, eu achei que não fosse ser, mas é. Quando a gente usa o emote do escudo, a gente fica... invulnerável. A soco, tá ligado? Ó, a gente pode dar soco no oponente, como a gente pode tomar soco. Ó, me dá um soco aí, Bizantão. Rasteirinha. E rasteira também. A gente não toma o knockback. Tá, a gente só toma o empurrãozinho. Por exemplo, vai, escuda aí, Pac-Man. Tomou escudada, ó, não cai no chão. Ele só vai tomar um leve empurrãozinho. Ó, escuda de novo, que agora eu vou de rasteirada, ó. Ele só é arremessado pra cima. Mas, mano, isso daqui eu tenho quase certeza que, né? Vamos fazer o seguinte, vamos fazer mais um teste, mano. Deu pra perceber, Bizantado, que quando você usa o escudo, ele meio que demora praticamente meio segundo pra ativar, você percebeu? Aham. É, aqui é que tá a questão. Eu quero tentar te acertar antes de você ter ativado 100% o escudo pra ver como que vai ser a reação. Beleza, vai lá, ó, usa. Vou falar, ó, 3, 2, 1. Ah, entendeu? Isso é um bom sinal e um mau sinal ao mesmo tempo. Por quê? É um bom sinal que é counterável. Dá pra você counterar aí, você vê ali que o oponente tá ali, ó, marcando bobeira, querendo usar o escudinho. Se você estiver perto dele, a hora que ele for usar o escudo, você já dá aquela chacoalhada na lata dele. E não deixa ele usar. Fazendo assim com que ele perca o cooldown do escudo, o cooldown da animação, né? Porque é o mesmo cooldown, né? Da dancinha. Ou seja, é o famoso break. Se ele fazer isso aí, de usar o escudo, você der um soco nele, cancelar o escudo,
escudo dele, é GG, porque ele não vai poder brecar, mas não vai poder fazer mais nada. Você vai arrebentar e combar ele depois, se for uma situação de torneio. Só que, em compensação, se você não conseguir, se você errar o timing, você perde o seu soco. Ele vai continuar intacto, porque ele vai estar blindado. E logo depois ele vai conseguir carcar o aço em você, porque você vai estar com o seu cooldown de emote ligado e não vai conseguir. Basicamente, os testes iniciais eram justamente esses. Vamos ver se dá pra usar. Ó, dá pra usar ele dando dash. Pode pular e usar no ar. Pode pular e dar um dash e usar também, ó. Normal. Ele só leva aí meio segundo pra ser ativado, tá, mano? Eu vou ser bem sincero com vocês, rapaziada. Talvez. Por ter um tempo de duração bem curto, né, mano? De apenas 2 segundos. E por ter esse tempo de ativação, né? De aproximadamente meio segundo, né? Eu diria aí 500 milissegundos, mais ou menos, pra tá ativando. Nossa senhora. Talvez não seja um emote especial muito requisitado. Talvez, eu posso estar falando besteira, não seja muito útil pra se defender dos emotes do oponente. Agora é que entra o maior X da questão. Será que esse emote de escudo vai tankar laser, ô Bizantão? Pois é, mano. A gente pode testar, hein, mano, e no mapinha de laser lá e ver se tanca, mano. Nós vamos ali no Block Dash, porque aí a gente já vai ter lá todos os obstáculos. Vai ter o Picas, que te joga pros cantos, vai ter espinho, vai ter espinho. Laser. Mano, vai ter tudo. A gente vai testar todos, mano. Vamos testar em todos. Vamos testar tudo pra ver do que esse emote é de fato capaz, se vai valer a pena ou se não vai. Vem comigo. Agora, aqui vai ser o momento da verdade, mano. Bizante, vamos deixar o laser por último, tá, mano? Porque senão vai que não tanca, né? Vai que o escudinho não tanca o laser. Vamos testar os espinhos primeiro, vamos testar espinho e picles. Vai, vamos esperar vir aqui. Vou até fazer uma burlinha. Ó, a mobilete. Oi, a mobilete não quer varar bloco, não. Essa mobilete. Não vara bloco, mas pega pezinho no ar. Não vara bloco, mas pega. Aí, o Catex, pensando aqui, mano, pensando no... Ó, já. Vai lá, escuda. Tancando. Tanca, pai. Vamos lá. Tá ficando interessante. Isso aqui é legal. Tá ficando interessante. Será que dá pra fazer um... Deixa vir um espinho, que eu vou tentar... Vou tentar fazer um embromation aqui. Pois é, mano. Isso aqui... O KTX, isso aqui vai inventar burla nova, cara. Exatamente sobre isso que eu tô dizendo. Nossa, é disso quase que eu engraxei a bigoleta. Quase que eu engraxei a corrente da mobilete aqui. Pera aí, ó. Eu já sei. Eu acho que eu já entendi mais ou menos a parada, mano. Será que vai ter como fazer o que eu tô pensando que tem como fazer, Bizantada? Eu acho que tem, viu, mano? E pular em cima do espetinho, como se fosse, tá ligado? Pra passar por cima. Por que aconteceu comigo aqui, mano? Eu acabei, quando eu fui usar o espinho ali, na hora que eu usei o escudo no espinho, eu fui pra trás, tá ligado? O espinho me deu aquela jogadinha pra trás, e nessa jogadinha pra trás eu já dei o dash, ou seja, possibilidades aí de você, né, usar essa jogadinha pra trás pra fazer a burrinha nova, tá ligado? E joga de ladinho, vai, vou testar. E joga aqui, de ladinho, tá ligado? Ó, sacou? Viu, já estamos, né, na parada de uma burla nova aqui, hein, no esquema, ó. Nossa, mano. Bizantão vai engraxar o bigode. Nossa, engraxei. Não sabe no fazer uma bolha, coitado. Então, rapaziada, ó, se liga, veio aqui, usou o escudinho. Ah lá! Você fica com... não, KTX, é culpa sua, mano. Ah, não, meu irmão, que isso, me travou, pai. Vê se fica vivo aí, Bizantalas. Não, foi erro técnico aqui, mano, erro técnico. Erro de sistema? Erro de sistema aqui, mano, é que o Pac-Man, ele é mais largo pros lados, entendeu? Aí deu um trequinho doido aqui. Perfeito. Bom, rapaziada, como vocês podem estar vendo, é basicamente isso que acontece mesmo, tá, mano? Já não adianta, pode falar o que quiser, já estamos aqui inventando a nova burla do escudo, tá? Que basicamente consiste em você usá-lo como um break, só que muito mais eficiente, porque como vocês podem estar vendo, vamos comparar certinho aqui, ó. A gente usa o escudo, beleza. E logo na sequência a gente já pode usar ele de novo como se fosse o break. O break dá pra usar rapidão e o escudo também dá pra usar rapidão. Então, mano, isso aqui vai ser, ó, vai que vai. Ui, não foi. Volta, corre, acelera, mobila. Vai, beleza. Mano. Tá pop senso aí. Eu, sinceramente... Ô, rapaziada, eu já retiro tudo o que eu disse lá no primeiro teste, tá? Eu falei que talvez não fosse muito útil, mas isso aqui vai ser muito útil, principalmente em situações de 1v1, meus manos. Justamente. Nossa, porque, né? Olha lá, cara, que judiação do primeiro labirinto.
Então, rapaziada, basicamente, isso aqui vai ser muito bom. Muito, muito útil. Vem aqui, ó. Pera aí, deixa eu passar aqui, né? Porque ali acho que é muita risca, ó. Usar o escudinho, vem aqui, ó. Nossa, brava. Olha a altura Feita a bula. Ó, vem aqui. Encostou. Olha a altura que isso vai, cara. Mano, isso passa aquela parede lá do Block Dash legendário, KTX. Aqueles paredão assim, pior ó. Pior que eu acho que passa mesmo, mano. E imagina, agora que você falou de Block Dash lendário, infelizmente, nós também não sabemos o porquê, a gente não tem a opção de jogar Block Dash lendário aqui nesse beta, rapaziada. Mas, a hora que esse emote chegar no jogo, a gente vai ter acesso antecipado. Eu vou, com certeza, fazer esse teste pra gente ver do que essa burla é capaz lá no Block Dash lendário. Porque imagina a seguinte situação. Imagina você chega naquela parte que tem um paredão cheio de bomba. Você vai lá em cima da bomba, usa o emote de escudo e fica em cima da bomba. Aonde você vai parar? Você vai parar em Nárnia, meu filho. Ó, usou o emote, encosta no spin e pula. Olha isso, brother. Olha a skin do Megalobeast. Nossa, mano, mano. Olha isso aqui, ó. Pega a varadinha. Parecendo o Megazord lá do... Nossa, essa aqui ficou monstra, tá? Parecendo muito. Ó, dá até curto-circuito na skin, ó. Uia. Ó, que isso. Tá em choque, nossa. O garoto. Tá em choque. Muito braba essa skin, velho. Muito braba mesmo. Acho que de todas as do Mr. Beast, acho que essa daqui só perde pra aquele samuraizinho dele lá, que é o samuraizinho Samurai Beast lá, que é mítica. Pá, que tem umas armadurinhas muito top. Mas, essa aí rouba a cena, mano. Essa tá insana. Agora aqui é o seguinte, rapaziada. Antes da gente ir pro teste final e ver se o escudo vai tancar o laser. Você acha que vai tancar, Bizante? Ah, mano, eu não sei, mano. Ó, tipo assim, eu acho que esses lasers aqui, ó, de limite de mapa, tá ligado? Esses aqui do cantão aqui, não tanca não, mano, porque aí ia ser roubado, né? Agora o laser do laser tracer, mano, talvez tenha a possibilidade de tancar. O que você acha? Cara, eu não sei. Eu acho que nem o do laser tracer e nem esse daqui, viu, mano, vai tancar. É tipo assim, ai, o do laser tracer, mano. Ai. Chegou a hora, mano. Será que vai tancar? Chegou o grande momento, mano. O mistério. Nossa, quem vai fazer o sacrifício, mano? Quem vai fazer o sacrifício? Não vai ainda não, não vai ainda não. Pera aí, ó. Vem aqui, ó. Dá uma enganadinha aqui. Mano, isso. Dá, né? Dá aquela ritmada, né? 360, velho. Mano, essa skin, eu vou falar pra você, mano. É um baratão grandão, mano. É muito doido, mano. É tipo... muito louca. Véi. E ela é rica em detalhes, né? Não vou enrolar muito, mano. Eu acho que eu vou fazer o seguinte, ó. Vou pular pra cá. Não, tela a minha aí, tela aí. Deixa eu tentar fazer pra você ver de longe, ó. Ativei o choque circuítico da armadura. É, só pra dar aquela... Só pra dar aquele pá, que é pra aquecer o escudo. Já tá ciente do que vai vir, né? É, vem não, choque inclusive aí. Eu quero te dar um desafio aqui. Se você puder ficar vivo... É. Nossa, aí é difícil demais, é difícil. Boca na questão. Eu sou, agora, mano, ó, eu sou boca na question. Você confia, Bizantão? Mano, eu confio. Eu ainda tenho um pouco de esperança, mano. Eu tenho um pouco de esperança que, tipo assim, que vai dar pra tancar, mano. Será que vai... Hora que eu tomar uma laserzada, o bicho vai me jogar pra cima? Você vai tomar choque, mano? Será que vai tomar choque? É, cê... não sei. Nossa, se você for pra cima, vai ser show, hein, mano? Bizantão, eu fui. Dois, eu fui! Tancou não, menino. Tancou não, deu conta não. Agora tem um porém. Ainda vamos ter que testar no laser do Block Dash. Ai, ai, chegou a hora, meu padrinho. Chegou a hora. Chegou o grande momento. Eu vou ser o cobaia. Mas eu quero só te fazer um desafio. Lança. Passa pelo menos uns 3 labirintos vivo comigo. Três? É, pode três, crer, pode três crer, já tá bom. Que aí, hora que a gente passar os labirintos, eu quero fazer burlinha de espeto, eu quero inventar moda, eu quero passar por cima da questão ali. Olha, rapaz. E o negócio vai ficar muito louco, porque, véi, você viu que doideira? Porque, mano, o break, quando você breca em cima do espinho... ele te joga longe, ele te joga pra cima. Mas esse escudo aqui te joga quase o dobro. Ó, você vê aqui, ó. Encostou e pulou. Olha isso aqui, mano. Foi lá no espaço sideral, entendeu? Meu parceiro. Ó, escudou. Olha isso aqui. Mano, fácil. Agora, hoje em dia, não é mais difícil passar de espinho agora, mano. Espinho é facilidade, mano, com esse emote aí. Calma aí que eu fiz né? O mergulho do Megazord Megabeast. Mas pera. Beleza. Mano, isso daqui, pra passar labirinto, vai ser muito bom. Muito útil, velho. Vai ser o paraíso. Passou. Ó, acabou o problema. Tutorial da burda, KTX. Gente. Não tem dificuldade nenhuma. Usou o escudo. Pera aí que eu tenho que fazer a burda aqui agora, que senão o Megabeast não dá conta. Usou o escudo. O escudo tá totalmente ativo? Não tem segredo. Você encosta no spin e pula. Olha isso aqui, cara. Olha pra isso, mano. Ó, usou o escudo. Morreu.
chegou a hora. Literalmente, como já dizia o meu amigo DJ Alok, chegou a hora. Solta o som. Tá sentindo a energia? Ih, Vibras. Tô sentindo nada, não. Tô sentindo tá nada, sentindo não. Tá sentindo a energia, Bizantara? Não tô, não, pai. Então, não tô, aí, não. Vibras. Ó, fazer o seguinte. Vibras. Lança o choque, lança o choque, lança o choque. É louco, ó, seguinte. Pra não ficar injusto isso aqui, rapaziada, e eu não precisar dar uma ponta no laser aqui, vou dar 3 chances do Bizante me dar um soco bombado. Se ele acertar uma, eu pulo. Vai lá, Bizante. Pera aí, Bu. Nossa, pera já é aí, graxinho. Bu. Vai, pode aí, passa. Tá valendo, aí, valendo. Sim, ó. Tá valendo. Vai. Errou a primeira. Calma. Vai. Errou a segunda. Calma, cara, você tá me impressionando, velho. Eu tenho que fazer isso naturalmente. Vem. Calma aí. Pera aí, passa, porque ele tá tadinho, tá sendo eliminado sozinho. Vai. Calma. Que isso, mano? Judiação. Nossa, cara. Ó. Não, mais uma chance, mais uma chance. Vai, agora. Mais uma chance, vai. Judiação, ah, mano, eu desci. Não. Sai da caverninha, vem. Isso. Vai, faz a boa. Isso, fala. Passa que dá. Vai que vai. Aqui eu já passo com a bolha nova e vou lá pra aquele lugar. Vai que vai. Vou te ensinar uma só. Pode ficar parado. Vou ficar tranquilo, ó. Liberou o soco. Pera aí, vem cá. É porque eu não encostei, essa skin é muito grande, ó. Essa skin é muito grande e a... Aí, vai rindo aí, bobão, ó. Agora, a sua skin é muito pequena e a minha é muito grande, ó. Fica parado, Bu. Pera aí, passa aqui, que agora vai, é a hora. Vai, boca na question, agora é a hora, vai. Ó. Pulou, toma. Vem cá. Pera aí, vai, passa. Seguinte, encosta aqui na parede. Usa escudo. Hora que passar. Não, Bu. Hora que vier um paredão. Que eu quero testar se você vai tomar um soco bombado e vai voar em pé. Vai. Escuta, ó, não, burra, é pra ficar na parede. Aqui. Vai, usa aí. Usa, encosta. Vai, usei. Não, burro, encosta. Eu entendi. Vai, aqui na frente, vai. Usa. Errei. Vem. Vai, próximo. Relaxa. Se encosta na parede e usa. Tá. Aí, isso, vai. É, não funciona. Ele bloqueia bombado. E agora chegou a hora da verdade, Bizantadas. Escudei. Morri! É, tá comprovado, tá mais que comprovado. É muito bom o emote, mas não tanca laser. Ele tanca tudo que vai te dar, como que se diz assim, um knock up, né? Que é uma paradinha ali, espeto, marreta, pirulito, picles, soco, rasteira, maleta, banana. Tudo que vai te dar um knock up, o escudo vai tancar. Efeitos que são letais, igual aí, dos lasers do mapa aí, não tanca, ainda bem, porque senão seria muito quebrado. No geral. É isso aí, comenta aí se você quiser, que a gente tenta descobrir mais bullets aqui com esse novo emote especial do escudo. Eu vou ficando por aqui, tamo junto demais. Valeu, falou, eu fui.